Praia do Rio, né, encostando o porto, tá chegando agora. Praia do Rio veio dar uma pescada. Estamos aqui, ó, pescando. Esse é o peixe de hoje. Porquinho, traíra, fervina, algum tucunaré. Vamos aqui, ó. Nossa, aquele tietê. E aqui é um maiador de gado, onde eu tô gostando. Lá no cargo peixe. É. Viu? Uma praia de areia. O barco vai do rio. Vamos aí. É o velho do rio. Ó. O velho do rio tá aqui. Estamos aqui no porto. E é isso aí. Tchau, tchau. Um abraço. Vai se inscrevendo sem parar. Escrita aqui na tela, o Hospital de Barreto, nós vamos ajudar. Tá calado? Deixe seu like.